Boa. Ah, Mandei. Valkyrie rushou embaixo, Valkyrie rushou embaixo, Valkyrie tá embaixo. Rushou embaixo, Valkyrie. Boa. Não rusha, não rusha, não rusha, Chris. Pode. Deve estar dentro, deve estar dentro. Bomba de câncer ativada. Liberado. Cuidado com o cluster. Boa, caralho. Caralho, o Chris ficou 19 e 7. Suffocating, I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Can't stay still, don't stop.